Eliminador. Versão Marshmallow São Paulo. Eu sempre ganho.
do meu jogo agora, cara. E aí, quem te ensinou a fazer uma coisa dessas, hein? Seu maluco! Quer matar todo mundo! Não vai sobrar nenhuma trilha para você passar! Faz isso por impulso. Eu me inscrevi pelo prêmio. Qual dos loucos aqui está com meu dinheiro? Eu. E quem é você? Miles Dawson. Você fez uma bela corrida, Sr. Valen. Emocionante. Um homem morreu. Ele morreu. E não se importa? Bem, é melhor morrer aqui no nosso espetáculo que bêbado em alguma estrada. Eu só quero o meu dinheiro. Voltaire? Sim, senhor. Dê o dinheiro para ele. Enquanto estamos esperando, você se importa se eu fizer umas perguntas? Pergunte. Ah, sede? Temos água. Eu fiquei um pouco surpreso quando você entrou na corrida. Eu sabia sobre você, eu sigo o circuito, mas eu não sabia que você estaria na corrida mais radical. Bom, a maioria das corridas não oferece $250 mil. Ah, isso é verdade. Só isso que importa para você, dinheiro? Eu gosto de dinheiro. E você? O que é que tira disso? Bem, certamente não o dinheiro. Não, não, Sr. Valen, eu estou em uma espécie de busca. Estou procurando pelo melhor do melhor. E acho que encontrei isso em você. Significa? Significa que gosto de pessoas que me trazem dinheiro. Eu acho que você pode fazer isso. Voltaire, excelente. Então, fale de você, qual a sua história, afinal? Eu não tenho uma história. Nenhuma história? Não. Mas você se esqueceu? Problemas com o jogo, se não estou enganado, eu não estou. Causaram a você muitos transtornos.
Fizeram você ser expulso de circuito de corridas, perdeu a família, entrou naquela coisa de luta livre, não foi? Uma coisa como macacos performistas, certo? Me dá meu dinheiro. Não, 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 não. Soltem ele. Deixem ele em paz. Não machuquem ele. Quer ser meu macaco? Hã? Senhor Farley? Hã? Quer fazer meu jogo? Vamos. Abra a porta. Peraí, cara, tá fazendo o quê? Eu sou o Tira! Eu sou o Tira, cara! Oh! O que é isso? Me larga! O que está fazendo com a gente? Vai logo! Não! Eu não vou te causar nenhum problema! Vai! Primeiro dia. Carregando dados de rastreamento digital. Muito bem, vamos dar uma olhada. Tanner, deixe-me ver o concorrente do Sr. Alvarez. Carlos Alvarez, concorrente Jess Jenkins. Me dê as estatísticas, por favor. Ótimo, ótimo, formidável. Jess Jenkins, agente, perito em Kendo. Vamos ver a escolha da senhorita Biandavi. Sofia Biandavi, concorrente Santa Torres. Santa Torres, lutadora de Freedom, perita em combate de guerrilha. Muito bem, o senhor Sumani. Ishiro Sumani, concorrente Tonya Coyne. Interessante. Tonya Coyne, instrutora de exercícios militares. Ótimo, vamos para a escolha do Herr Dietrich. Dietrich Kemmel, concorrente Seth Kwon. Seth Kwon, oficial de polícia disfarçado. General Ellison, concorrente Darius Blake. Oh, assustador. Darius Blake, últimas informações conhecidas prisão militar. Sir Philip Crowley, concorrente Salvador Montoya. Parece respeito. Salvador Montoya, interrogador do cartel de drogas. Deixe-me ver quem o Sr. Dawson escolheu. Miles Dawson, concorrente da Cotovar. Dakota Varley, piloto na Guerra do Golfo. Alguém sabe onde estamos? Em uma praia. Os nativos realmente não parecem amigáveis. Bem-vindos, pessoal. Olhem ao redor. Estão vendo esta ilha? É minha. Então é assim que vai funcionar. A partir do pôr do sol até o amanhecer, os meus homens vão caçar vocês. E isso vai continuar dia após dia até que apenas um de vocês permaneça vivo. Essa pessoa é o vencedor. Quem é você, hein?
Ah! Atire no pé dele. Oh! Ai, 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 agora podem fazer perguntas. Vencedor do quê? Da sua vida, para começar, e 10 milhões de dólares americanos. Por que o Dalso está fazendo isso? Eu vejo que 10 milhões de dólares não lhe causam efeito, Sr. Valley. Eu ainda tenho que receber os meus 250 mil dólares pela corrida de barco. Quem é Dalso? Vocês são 7. Nós vamos caçá-los até que exista só um. Agora vai ficar calminho. Opa. Agora são 6. Assim é melhor. Muito bem. Boa sorte. Estão livres para percorrerem a ilha. É isso? Vai estar escuro em algumas horas, Sr. Valley. Isso é loucura. Não que eu me importe, mas... quando eles voltarem para nos caçar, este será o primeiro lugar que vão olhar. Vai me matar agora? Não estou fazendo esse joguinho doentio. Vou sair desta ilha. Não tem como. Quer apostar? Como eu vou saber que não vai me matar quando virar de costas? Não vai. E eu também não. Maravilhoso, maravilhoso. Não é, Dietrich? Você não parece muito feliz. E não estou. Dietrich? Herr Warden, é verdade que eu já fui eliminado antes que a caçada começasse? Bem, isso está correto, mas nesse momento parece que o general entende o jogo muito bem. Esse é o meu Darius. Como foi que ele fez? Ah, ele quebrou o pescoço dele com as mãos. Ele é muito charmoso, na verdade. Oh, ele é um monstro, mas é o meu monstro. Nenhuma surpresa nisso. Eu apostei um bom dinheiro que o homem do Dietrich seria o primeiro a sair. É, Dietrich. No que você estava pensando para fazer entrar aquele policial tipicamente normal no nosso jogo? Foi uma substituição de último momento. O meu concorrente inicial, um brutamontes musculoso que eu estava observando há alguns meses, morreu misteriosamente há alguns dias. Você não saberia nada sobre isso, não é, Miles? Nenhuma pista. Ah. Nos conte, Warden. Os seus homens estão prontos para a primeira noite de caçada? O candidato do general é impressionante. Uma noite talvez seja tudo que temos. Vamos ver. Cavaleiros e damas, boa sorte. Eu tenho trabalho a fazer. Obrigado. Mais champanhe e coloque um pouco de arsênico nele.
tão entendido dessas coisas, hein? Vamos. Oh, ótimo. Pera o joelho. Vamos ver o que pode fazer. Tá legal. Você é bom. Vamos misturar um pouco as coisas. Caramba! Por que fez isso? Porque eu não gosto de bandidos. Mas eu tinha ele dominado. O sol está se pondo. Eles estão chegando. É, eu sei. Teremos uma chance de sobreviver contra qualquer coisa se ficarmos juntos. Essa não era a sua estratégia na praia. É, a minha estratégia mudou. Tá. Eu sou o Jesse. Marley. Atualização da situação a cada meia hora. Deve ser uma noite bem fácil. Seria tudo mais fácil se você deixasse cada um de nós levar mais do que as duas balas de sempre. Mas temos que fazer valer o dinheiro daquelas pessoas. Além disso, se estiverem sem munição, vocês podem melhorar a pontaria, não é, rapazes? Alguém inicia a comunicação. Alguma ideia do que está acontecendo? Por que estamos aqui? Sim. Alguém a quem eu confiava a minha vida me traiu. Traiu? É. Disfarçado, DEA, fui vendido, pego. E depois, eu estava numa gaiola, num avião.
acho que ouvi tiros. Ouviu, sim. Vamos. Não tô vendo nada. Então, realmente precisava usar os 4 tiros para matar um jogador? Bem, não se esqueça o troféu, hã? Tanner, você avisou o Sr. Sumani que o candidato dele foi eliminado e ele está fora do jogo? Senhores, eu vou dormir um pouco, me acordem ao amanhecer. Por que parou? Já fizeram isso antes. Como sabe? Precisamos de alguma coisa, mano. Não tem nada aqui. Eu acho que a gente está ficando nervoso. Fale por você. Tá legal. Eu estou ficando nervoso. Mas não tem nada lá ainda. Eu tenho que achar um buraco. Use uma arma. Estou precisando mesmo de uma folga. Ei, ei, relaxa. Salvamos a sua vida, certo? É uma boa coisa. Sr. Sutherland, abra. Eu já vou.
Já amanheceu? Porque não parece dia ainda. Perdemos dois caçadores. Perdemos? Morto, senhor. Equipe 3. Ian e Cal? Que droga! Quanto falta para amanhecer? Menos de uma hora, senhor. As equipes restantes voltaram para a praia no horário? Sim, mas eles nem sabem que... sobre o Ian e o Cal. Muito bem. Reúna todos quando as equipes voltarem. Os alternativos também. Mudança de planos. Vá, Tanner! Eu nunca fiquei tão assustada antes. Bem-vinda ao clube. Não entende, eu tenho visto a morte. Tenho tirado vidas, é o que eu faço. Treino homens e mulheres para lutar e matar. Mercenária? Combatente da liberdade. Tenho visto a guerra e... eu já matei. Mas sempre existe uma causa. Certo. Eu luto pela liberdade, qual sua luta? Eu luto para sobreviver. Só uma fonte de otimismo, não é? Ele está certo. Vão matar todos nós. Não esta noite, porque quase já amanheceu. Vão tentar de novo amanhã. Não estou planejando estar aqui amanhã. Está sabendo de alguma coisa? Estou construindo uma jangada. Ótimo. Para quê? Nós nem sabemos onde estamos. Eu tenho melhores chances se eu estiver fora daqui. O que te faz pensar assim? Isso. Chame de palpite. Segundo dia. Calma! Você me assustou. Verdade? É o que está procurando? Qualquer coisa útil, mas não tem nada. Ele está limpo. Ah. Queria poder dizer o mesmo de nós. Aposto que eu estou horrível. É? Eu já vi piores. Gosto do seu jeito de falar. É holandês, não é? É, mandou bem. A maioria das pessoas diz que é belga, então eu tenho que bater um pouquinho nelas. Desculpe interromper um momento tão tocante, mas devemos pegar a jangada. Relaxa, amigo. A gente só está se divertindo. Ah, é? Bom dia, pessoal. Bom dia. Bom dia. Bom dia, bom dia. Deve estar satisfeito com você mesmo. Bem, o meu candidato não foi eliminado ontem à noite. O seu foi. Obrigado. Honestamente, Shiro, uma mulher... Tonya matou 7 dos melhores homens antes que pudesse dominá-la. Ela era uma candidata respeitável. O meu candidato também é uma mulher, Dietrich. E ao contrário do seu policial, Santa ainda está viva. Não está mesmo pensando que vai ganhar. É, ela é habilidosa. E muito boa em manipular os homens. Poderia acabar com seu policial se tivesse sobrevivido. Se as crianças não sabem brincar, vamos dar umas palmadas em vocês. Acredito que todos tiveram uma boa noite disso. Bom, a sua hospitalidade é ótima como sempre, Miles. Estou impressionado. Obrigado. Não existe motivo para que não se divirtam com o nosso jogo. Concorda? Pode apostar.
Minha nossa! Eu protesto. Este jogo está marcado. O que foi que disse? O Salvador não teve chance de ser caçado pelos homens do Sr. Sutherland. Sr. Crowley, morto é morto. Seja pelos caçadores ou pelos outros candidatos, não faz a menor diferença. O senhor escolheu um candidato fraco. Não adianta ficar choramingando. Eu não vou pagar. Assim vai. O senhor vai pagar cada centavo. Porque, como sabe, este não é o tipo de jogo no qual, se perder, fica-se isento de pagamento. Se o senhor perder, eu ainda recebo os 25 milhões. Voltei. Isso sim, é o que eu chamo de uma grande diversão para uma manhã. Oh, sim, sim, sim. Esta certamente será uma semana deliciosa. Todos concordam? Sim. Todos? Claro. Muito bom. Ei. Acho que devíamos ter deixado a garota. Como é que é? Qual é? Nós dois sabemos. Chame isso de pressentimento, um palpite. Eu não confio nela. Ela teve chance de nos matar e não nos matou. Ela ainda precisa da gente. Assim que não precisar mais, ela vai se voltar contra a gente. Então é melhor continuarmos úteis. Ah, não pense que eu não percebi o que está acontecendo. O quê? O que está acontecendo? Olha, você gosta dela, sabe que ela é sexy, ela está flertando com você, ela está brincando com a sua cabeça. Você é paranoico. É? É. A paranoia me mantém vivo. Qual o problema dele? Nenhum. Eu pensei que tinha escondido isso muito bem. Podemos consertar? Não. Quem fez isso levou a corda. E sem corda, não conseguiremos. Então nada de barco? Não. E se formos nadando? Claro. Vá em frente, Aquaman. Não. O quê? Vai atirar na gente agora? Não, cara. Eu ainda estou na equipe. Desculpe. O que vamos fazer agora? Eu não sei. Vamos tentar entrar na mansão. Deve estar bem protegida. Ou completamente vazia. Não, ela está cheia. Seja lá quem está fazendo esse jogo, quer estar perto da ação. É. Lá é a nossa passagem para fora daqui. Vamos lá. Vamos. Você está quieto. É. Como pegaram você, Santa? Quê? Bom, você disse que era uma combatente da liberdade, mas está aqui. O que é que houve? Não quero falar disso. Ah, qual é? Eu aposto que você tem alguma coisa para contar, mas isso não explica por que está nesta ilha. Ou você confia em alguém, ou deixou realmente alguém louco. O que é que houve? Eliminei 14 homens do Coronel Biandavi antes que me pegassem. Queria me ver, senhor. Perdeu dois caçadores na noite passada. O que houve? Meus homens subestimaram seus candidatos. Não vai acontecer de novo.
Já faz muito tempo que você teve uma fatalidade. Eu só estava imaginando qual é o problema dos seus novos recrutas. É, com o devido respeito, senhor. O senhor me contratou para fornecer um serviço. Eu forneço o melhor serviço possível. Se o senhor não está satisfeito, pode contratar outra pessoa para fazer o jogo. Nem sonharia com isso. Certo. Espere, espere, espere. Ouviram isso? Água! Eu ouvi isso. Vamos! Espere! Que lindo! Que delícia! Entrem, rapazes. Ela ainda vai matar a gente. Eles não vão caçar até o anoitecer. Nós não somos os únicos aqui. Oi. E aí, qual sua história? Como assim? Contei tudo, agora é sua vez. Eu não tenho nada para te contar. Você está aqui, não está? Deve ter uma razão. É, você acha que sim, não é? Fala, quem tem raiva de você? Ninguém. Eu só ganhei uma corrida de barcos, é isso? Uma corrida? É. E este foi o prêmio? Sim, sim, é isso. Agora, a ideia foi liquidar algumas dívidas de jogo, mas eu acho que no fim isso realmente não funcionou. Sinto muito. Ah, tudo bem. Nossa, acho que um mosquito te picou. O quê? Aqui, ó. Não é uma picada. É, nós dois temos. Temos o quê? Isso. É, você também tem. Fizeram alguma coisa com a gente. Eu não sei quando. Uma injeção? Algum veneno? Não, isso não faz sentido. Isso nos deixaria lentos. Não seria esportivo. Eles não nos ajudam, não nos deixaram lentos. O que sobrou? Nos rastrearam. Vamos, querida. Isso, garota. Boa, garota. Venha. Como o senhor sabe, estamos ligando os faróis hoje. Vou precisar dos códigos. Eu os enviei para o seu escritório esta manhã. Eu preciso de todos os códigos. O que quer dizer? Bem, parece que o código de ativação do Sr. Varley está faltando na minha lista, senhor. Está? Isso é trapaça. Você acha que eu estou nesse jogo para perder? Vamos, querida. Não. A arma sumiu. O quê? Onde foi parar? Eu não sei. Está ali. Tem que morrer primeiro. Não pode matar todos nós. Não pode atirar em nenhum de nós. Tudo bem. A arma está vazia. Você mente. Opa! Sem balas, grandão. Devia ter conferido. Ainda te pego. Eu te pego. Como sabia que estava vazia? Porque eu tirei tudo há uma hora. Vou deixar se apoiar nisso. Obrigado. Sabe que vamos ter que fazer alguma coisa com aquele cara, não sabe? É, eu sei. Não! Sem balas! Não! Estão de brincadeira.
Este é um belo muro. Deve ter alguma entrada. Não, sem entradas, não dá para entrar. Sempre tem uma maneira. Eles não precisam, tem helicópteros, entram voando. Acha que são bobos para terem uma porta de entrada? Ficam lá dentro e nos caçam aqui embaixo com calma. E o que vocês vão fazer? Sentar aqui e morrer? Não que isso tenha importância. O Darius provavelmente vai matar a gente. O que é? Não reconheceu ele? Aquele cara é o Darius Blake. Ah, droga. Eu sabia que conhecia esse cara. Quem? Darius Blake, o militar maluco de Ruanda. Esse cara é completamente maluco. Ed, o armênio, é um gatinho comparado a ele. Não, ele foi pego. Corte marcial. Está apodrecendo numa prisão militar. Não, ele está apodrecendo nesta ilha. E vai tentar nos matar. Não se o matarmos primeiro. Hora de parar de fugir. É, vamos lá. Obrigado. Eles parecem óbvios. É, eles são. Mas não no escuro. Me fala, qual é o problema? Os buracos nem são tão fundos. Olha, se alguém entrar em uma dessas coisas, eles vão descer. Isso é uma vantagem. Vantagem? É. Tá brincando, cara? Olha, confia em mim, tá legal? Isso vai funcionar. Ah, confiar em você? É? E confiar nela? Qual é? A única maneira de qualquer um de nós sair dessa é se matarmos uns aos outros. Nós não podemos nos voltar um contra o outro. Nunca. Se acredita nisso, é um idiota. Peraí, qual é seu problema? Jess, estamos juntos nessa. Tá bom. A única pessoa com a qual você está é você mesmo. Vamos, cara. Sabe que isso não é verdade. Você não está percebendo? O quê? Ela acabou envolvendo você direitinho, né? Eu já disse antes, cara. Está paranoico. Tem que relaxar. Claro, tem razão. Qual é? Eu estou mais seguro lá fora do que aqui com você e ela. Bom, fica à vontade. O Sr. Darius está esperando lá fora por você, cara. É, vou empurrá-lo num buraco e apunhalá-lo até a morte com varas. É? Pega. Prepare-se, cara. Eu vou sair daqui. Ah, cara, vamos. Ei. Deixa, ele só está estressado. É, eu sei, eu sei. Eu não estou me sentindo muito bem com isso. Ah, o que é isso? Vai ficar tudo bem. Vai me tirar daqui, não vai? Com certeza, não se preocupe. Vai ficar tudo bem. Olhar melhor o caminho de quem você cruza. Você devia ser bombeiro, cara.
Não confie nela. Você confiou na pessoa errada. Em algumas pessoas não se pode confiar. Nos irmãos, sim. Obrigado, Jesse. Vamos. O sol vai se pôr em 5 minutos. Vamos sair daqui. Ah, oh, não. Os ursos vão ter uma ótima temporada esse ano. Oh, Warden. Desculpe, Warden. O general teve uma grande ideia para a caçada. General? Mude a formação de seus homens. Senhor? Nem pense em mandá-los lá fora antes da meia-noite. Vamos deixar os nossos concorrentes sofrendo com o seu próprio medo por enquanto. Eles vão triturar os nervos esperando por nós. E então veremos se eles não começam a comer uns aos outros com atenção. Interessante. Muito interessante. Uma excelente sugestão. Faça isso. O feriado acabou. Termina hoje à noite. O que conseguiu, Tanner? Só restaram dois. Praticamente estão fazendo um trabalho para nós. Bem, deve ter um terceiro. Um dos transmissores está sem sinal. Alguém está com sorte. Sim, está. Não está? Gostar disso. É, você já tirou duas vezes. E daí? Ah!
Isso vai ser divertido. Deixa eu te ajudar. Como é que está? Ah, eu estou ótimo. Me dá o seu cinto. Olha, eu acho que não sou muito bom nesse jogo. O que quer dizer? Eu continuo salvando sua vida. Olha aí. Você tem que sair daqui. Não. Nós vamos sair daqui, tá legal? Agora escute. Deve haver mais caçadores. Isso vai doer. Então, por favor, fique quieto. Tá legal? Vamos lá. Olha, eu mal posso andar. É melhor você ir sozinho. Já fizemos muito barulho. Os caçadores devem estar cercando a gente, sem falar no Darius. Escuta. Saia daqui. Você salvou a minha vida. E eu sempre pago as minhas dívidas. Tá, então vamos. Vamos ver se encontramos um médico pra você. Tá bom. Mandamos outra equipe, senhor? Senhor? Chame-os de volta. Todos eles. Ainda temos umas 2 horas até o amanhecer. Eu sei que oração, Tanner. Chame-os de volta e nunca mais me questione de novo. Outras 24 horas e matarão um ao outro por nós. Ainda não amanheceu? Já. Vamos sentar ali. Não, eu tô bem. Vai, vamos. Tudo bem? Tô. Vamos. Não. Ei, eu acho que não está pronto. Calma. Eu estou. Relaxa um pouco. Por mim, podemos ir. Acho que pode chegar até o muro. O muro? É. Por que voltar lá? Porque nós vamos entrar. Vamos. Por que você mandou os caçadores voltarem? Eu estou reavaliando a situação. Reavaliar não é o seu trabalho. A sua responsabilidade é manter esse jogo até que reste apenas um candidato. Agora, a maneira como está jogando está errada. Esta não é a maneira de jogar. 6 dos meus homens estão mortos. Mortos! E isso não é mais um trabalho. Amanhã à noite vamos até lá, armados adequadamente, e vamos cobrir esta ilha com metralhadoras. Tudo bem. Eu sei o que você quer fazer. Mas o que você quer fazer e o que faz são 2 coisas diferentes. Agora, o que você vai fazer, entenda bem, é reativar o jogo. Porque se não fizer isso, você não vai ter mais que se preocupar com o trabalho. Nunca mais. Eu ainda preciso dos códigos. Só faço o jogo. Eu não vou estar aqui amanhã à noite. E você sabe disso. Aquele monstro vai ver o que é bom. Não há nada errado nisso. Você só está chateado porque perdeu.
Terceiro dia. Finalmente amanheceu. Vamos, temos que ir. É. Vem, aqui, aqui. Vai. Eu quero água. Ei, é perigoso demais aqui fora. É, mas ele também tem que dormir, né? Não esteja tão certo disso. Ei, Vale, falando sério, eu acho que não podemos passar outra noite aqui. Então temos que ter certeza de que vamos entrar na mansão. Tá legal? É, estando lá, vou atacar a cozinha, cara. Eu tô com fome. É, eu também. Hora do jantar. Levanta! Levanta! Essa é a mão com como você puxa o gatilho, Jesse! Desgraçado! Desgraçado! Peguei você! .28 parece bom pra você? Eu ganhei! Vamos! Manda mais alguém! Vamos! Manda! Vamos! Ah, eu já tô morto? Não, cara. Ai. Não, não, você não está. E ele tá? É, ele tá sim. É, fica aí. Fica deitado, tá legal? Me dá um segundo. Sabe, encosta aí, encosta aí. É, isso vai doer. Tudo bem? Uhum. Tá legal. Eu te disse. Eu vou te dizer uma coisa. Olha pra mim. Vamos. Me mata, cara. Não, Jesse. Não dê a eles a satisfação de me caçar como um animal. Não, não mesmo. Eu não vou fazer isso. Escuta. Enquanto continuarmos vivos, eles vão continuar a nos caçar. Eu salvei a sua vida. Você me deve. Faça isso. Faça! Eu sinto muito. Ah, finalmente, tem novidades para nós? Bem, eu tenho. Parece que o jogo acabou. Quem ganhou? Pergunta interessante, na verdade. No começo, eu achava que o agente da DIA, o Sr. Alvarez, iria ganhar. No começo? Mas o Sr. Alvarez, o seu homem, morreu. Ai, que droga. Então, quem ganhou? Bem, visto que não temos um sinal, nem um código, temos que concluir que o candidato do Sr. Dawson é o vencedor. O que quer dizer nenhum sinal? Eu nunca consegui ativar o rastreador do Sr. Varley. O quê?
Você manipulou o jogo. Eu disse que estava marcado. Desça até aqui agora! Ora, por favor, cavalheiros, por favor, se acalmem, general. Preciso lembrá-lo que os últimos dois eliminaram um ao outro sem a ajuda dos nossos caçadores? Bem, eu não acho que estivessem usando os rastreadores, não? Mas sem o rastreador, os caçadores não vão encontrá-lo nunca! Os caçadores mataram um dos sete. Muito azar, na minha opinião. Os concorrentes eliminaram os outros. Bom, agora que parece que o jogo terminou, eu preciso daquele código de ativação, assim podemos encontrá-lo. Sim, o jogo acabou. Voltaire, por favor. Como isso aconteceu? Eu disse a vocês que havia alguma coisa errada desde o começo. Deviam ter me ouvido. O que esperava dele? Gostaria de agradecer a todos pelo fim de semana tão bem sucedido. Bem sucedido porque você trapaceou. Ora, ora. O que é? Nós temos um problema. A unidade enviada para eliminar o último candidato foi destruída. Ele derrubou o helicóptero. E ele vai vir atrás de nós agora! E como ele vai fazer isso? Essa mansão é absolutamente impenetrável. Tô dizendo, deixa ele sozinho, ele vai ficar maluco depois de alguns dias. Tenho certeza que não existe como entrar. Tenho certeza, não há como entrar, nenhuma maneira. Eu vou dar uma olhada em tudo. Voltaire. Uma equipe de destruição de um homem só, não é? Como está seu ombro? Ah, ótimo. Está novo. Obrigado por tirar essa coisa de mim. Tudo bem. Foi um prazer. É hora de sair daqui. Concordo com você. Muito bem. Agora, apoie-se nisso. Tenho uma pequena surpresa para você. Que bom. Eu adoro surpresas. Eu te disse, toda construção tem uma entrada. Está pronto? Faria diferença se não estivesse. Vamos.
Eu vim pegar os meus 10 milhões de dólares. Hoje não. Já sei, você acha que vai vencer essa? Vem! Bom trabalho. Eu pego o próximo. Cuidado onde pesa. Eu preciso descansar. Não, não, não. Continue andando. Vamos, continue. Vamos lá. Ei, calma. Escuta aqui. O único jeito de sair desta ilha, é por aqui. Tá legal? Os helicópteros pousam em algum lugar. Tudo bem? Não, você tem que tentar. Vamos, você pode fazer isso. Vamos lá. Vamos lá. Vamos, acorde. Vamos. Nelson! Por que mentiu pra mim? Não aqui. Não faça isso novamente. Então, temos um outro problema. Sim, temos outro problema. Nós perdemos a posição do rastreador do Varley. Ótimo, ele morreu. Problema resolvido. Não, ele ainda está transmitindo. Simplesmente não conseguimos marcar o ponto. E a única razão para acontecer isso é se o rastreador estiver dentro dessa mansão. Isso é impossível. É o que você diz. No entanto, ele está aqui. Como ele conseguiu entrar, Dawson? Tem uma fossa séptica. Eu já mandei voltar lá verificar. Ele foi? Eu não sei. Ele ainda não me deu notícias. A entrada da fossa. Eu tenho certeza que onde não fica essa fossa? É uma fossa séptica. Geralmente elas ficam no porão. Pode ir agora. Você não pode usar isso. Não pode usar, cara. O heliporto. Não, afaste-se. Vale. Impressionante. Obrigado. Sabe que eu deveria te matar agora, não é? Manda ver. Não.
Preciso de você. Ótimo. Eu teria tomado a mesma decisão. Vamos jogar agora. O que está acontecendo? Mas isso não tem nada a ver. Pessoal, está tudo bem. Desculpem. Eles passaram por mim. Quem passou por você? O Varley e o Jesse. Miles, algum problema? É claro que não. Apenas detalhes para o banquete de hoje à noite. Apenas isso. Ótimo. Tudo certo, tudo certo. Não se preocupe. Entendido. Venha. Por que não está voando? Eu sei que sabe pilotar. Eu não vou embora até que o Dawson esteja morto. E o que vai fazer? Vai matar todo mundo? Talvez. Vocês merecem isso. Vamos. Vamos lá. Isso é isso. Vai! Pra fora. Vai! Pra fora! Vai, vai, vai! Aonde foi ele? Dawson! Me diga o que está acontecendo aqui! Nada, absolutamente nada. Tá tudo certo. Você está mentindo. Cadê o Warden? Ele está lá fora, tomando conta de umas coisinhas. O seu homem está dentro da mansão, não é, Dawson? Não, eu já disse pra vocês que é impossível pra qualquer um entrar nesse lugar. Ele está na mansão e está vindo atrás de nós. É um único homem. Vocês precisam se acalmar. Um homem, olhem ao seu redor. Eu tenho pelo menos 5 guardas armados sob meu comando, outros do lado de fora, tudo bem? Certo, vamos imaginar que ele faça o impossível e consiga entrar aqui. E depois? Quanto pode ser perigoso um homem sozinho? Tá lá. Me dá o cinto. Por favor, cavalheiros, relaxem. Vamos, vamos entrar. Tomem uns drinks, se acalmem. Se eu fosse você, eu correria. Por favor, pra dentro, se acalme. Voltar, por favor. Venha lá, pra fora daqui, vamos! Pra fora! Foi ele, vai, foi ele! Temos que sair daqui, vai! Peraí! Vai, temos que sair daqui! Não tenham calma! Cuidado! Pra fora! Vamos sair daqui! Não! Ninguém vai a lugar nenhum! Todos me devem dinheiro! É hora de vocês pagarem! Do que ele está falando? Voltaire, vai! Pega as chaves, Voltaire! Eu te dei a minha chave! Pega as chaves! Te dei a minha chave! Te dei a minha chave! Eu te dei o meu dinheiro! Dê pra eles, se sentem! Vai, bom! Dê pra eles, sentem! Preste atenção! É isso aí, pega as chaves! Pega as chaves! É isso aí, pega as chaves! Então, é xeque-mate, hein? A melhor jogada possível! General! Oi, um prazer. Agora temos algumas coisas pra cuidar. Mas o quê? Voltaire. Você não cumpriu o prometido. Vem cá, me dê as chaves. Eu vou buscar o dinheiro. Prepare o helicóptero que eu já vou pra lá. Você não cumpriu o prometido. Ainda vamos nos encontrar, Miles. Ainda vamos nos encontrar. Atenção todos, larguem as armas. Todas as armas no chão, vamos. O que ele diz, no chão, pessoal. Não, não, pra dentro. Afasta-se, vá para o canto, para o canto. De joelhos, você também, Clark Kent. No chão, cara. O que é isso? É aqui que faz os seus joguinhos? O que é isso, cara? É assim que você encontrou o Jesse? O que é isso? Vocês brincaram com a gente como num videogame? Fique longe de mim. Pare! Não toque nisso aí! O jogo acabou. Você já vai embora? Ah!
daqui. Tchauzinho. Era o tiro. Foi sem querer. Ah, que é isso, cara? Você vai me deixar aqui sangrando ou vai tirar a gente desse lugar? Ah, vamos lá. Vai, entra. Entra, vai. Isso. Vai. Barley! Dawson! Barley, volte aqui agora! Saia do meu helicóptero! Acho que não vai dar. Ei, bela caçada! Volte aqui com o helicóptero agora mesmo! Escuta. Onde você pensa que vai, hein? Eu estava aqui esperando vocês. Perdemos o nosso dinheiro. Certo, peguem o dinheiro de vocês. Pode ficar com ele. Eu disse que nos encontraríamos de novo. É, Miles, chegou a hora. Just stay alive.